Ah, tipo, no início elas não queriam saber de, tipo, não, eu não sou fascista. Agora, tipo, meio que abertamente, assim, eles não negam, sabe? Tipo, Ó, começou o stream, vou deixar bem claro, hein? ah, tá. Só vou falar aqui quando agora começa esse stream que muitos bolsonaristas ferrenhos agora estão indo contra os antifascistas, né? Tipo, declaradamente. Se você é anti-antifascista, isso torna você automaticamente o Um quê? fascista. Exato. Ué, mas. Pô, mas isso é velho, né, mano? Não, mas agora é tipo, eles estão realmente assim, estão pedindo a cabeça da galera e tal. Legal. Tipo, não teve lá a briga dos dois filha da puta lá, do qual nome? Vitor. O Witzel com o Jorginho de Mello, que ele falou: você defende um governo fascista, antidemocrático? Ele, mas pelo menos é limpo. Como eu falei, tipo, a galera fez meme, ó, fascistas antifascistas, e o Witzel, tá ligado? Os filhos do fascismo, né? Sim. Com a bandeirinha e tal. A cara do Witzel do lado, fascistas antifascistas. Mas querendo ou não, assim, só pela galera, né? Por muitos artistas, uma boa parte da televisão, e tipo, do público mesmo tá declarando que não apoia ele, dá pra ver, é claramente, dá pra perceber que ele perdeu apoio. Perdeu muito apoio. Tipo, muito, muito, muito mesmo, assim. Ele não goza mais do apoio que ele gozava, tipo, vai, sei lá, no meio do ano passado, um ano atrás. O que assusta mesmo, concordo, óbvio, mas o que assusta mesmo é que, primeiro, como esse jogo é bonito, depois de 300 mil anos, Depois de ver, Não né? é de co... Isso assusta Quantos anos mesmo. tem esse jogo? 2007. Mano, são 13 anos, é isso? Maluco, eu tava na sétima série, eu nem conheci o título. 14 anos, 2007, eu tava entrando no ensino médio. Meu Deus do céu, eu tava na sétima série. Entrando no Ah, ensino mano, médio. aqui não seja uma série. Mas a outra coisa é que o que assusta de verdade é que, pô, beleza, né? O cara ter feito corpo mole com vacina, ter falado o que falou, ter feito pouco das pessoas que sofreram. Falou e foi, né? E foi eleito falando, foda-se as minorias sociais, né? Tudo isso vale. Agora, corrupção? É, cara, Isso que é foda, isso que assusta. E assim, não vai ter governo que se sustente, porque não, meio que não tem jeito, sabe? O que chegou ao Brasil hoje, para ter conserto, vai demorar muito tempo. Muito tempo. É triste, inclusive, de pensar. É meio que a vibe, tipo, cara, vai roubar, vai ter corrupção. E acabou. Você não tem nada pra fazer. Acabou, não tem, a gente não pode fazer nada. É isso mesmo, tá ligado? Só que pelo menos o cara não vai ser genocida, sabe? Eu acho que esse é um dos maiores problemas do Bolsonaro. Ele abaixou tanto a barra de você esperar o que um político, uma pessoa pública, política, deve fazer. Que agora qualquer um que realmente não trabalhe contra a vida da população já é uma vantagem. É. Tipo, agora tem gente que tem que fazer. Meu Deus, que ridículo. Acabou, né? Curtiu, né? Não, então, é isso que eu ia falar. O melhor exemplo é o Dória. Todo mundo odeia o Dória, independentemente, tipo, ah, quem é de esquerda odeia o Dória, quem é Bolsonaro também odeia o Dória. E o Dória não fez, assim, ele fez o mínimo do mínimo do mínimo obrigatório e muitas vezes nem o mínimo em São Paulo. E ele tá saindo como um cara, tipo, que mandou bem durante a pandemia. Exatamente pelo que você falou, porque o Bolsonaro colocou o patamar tão baixo, mas tão baixo, que você não precisa. Que mesmo se você tivesse um governante que simplesmente não fez nada, já seria melhor. Porra, que é a melhor coisa, que é maior exemplo também que o Dória? Mano, o Renan Calheiros, velho. O Renan Calheiros tá há 300 mil anos aí sendo encostado na porra da política nacional, mano. O cara já teve com o PT, já teve com o Fernando Henrique. Mano,
já foi cassado, velho, como senado, presidente do Senado. E o cara tá aí sendo Deus relator. E o cara, a galera fazendo meme com o Renan. Porra, irmão, tipo, caralho, sério? Só quem tá aí. Mas é, não, concordo com você. Político. Ah, tá, desculpa. Político. Não, agora que eu vi. Verdade, né, Bruno? Lembra quando você. Você saía na rua ofendendo minorias? Eu tenho saudade só de qual época? Da época que me ficava. Qual que me ficava? Eu tenho saudade dessa época, mano. Oh, eu lembro até hoje quando encontrei o Alckmin lá no. No. Do, no na Libra Badaró. Que a galera da minha equipe, tipo, foi tirar foto com ele e a Tati falando, eu queria dar uma facada nesse filho de uma puta e o segurança do lado. Pô, lembra quando os governantes só tentavam contra a classe dos professores? É. Nossa, em bons tempos. Né? Bons tempos que não voltam mais. Exato. Agora eu gosto do Alckmin. É. Não, mas vocês viram que pesquisas aí estão falando que em todos os cenários possíveis do Alckmin é o que ganha no governo de São Paulo? Nossa. Ah, Deus. Não é uma surpresa, mas vai tomar no cu. O cara tá tipo alvo da CP, da porra da como é, Total Lixo, não, como é que é? Da Total Lixo. É alvo da Total Lixo. Contei, eu acho que poderia ser. Não pode. O cara é alvo da Lava Jato dos paulista aqui, né? Paulistano e tá tudo bem. O cara não é nem mais do PSDB, tá ligado? Então pulei o fininho. Desculpa, é que eu li um. Eu li um relato maravilhoso. Você vai falar o relato ou vai falar? Vou falar. Ah, é verdade, Tim. Você pode, enquanto isso, só me falar se esses Dorlix é Ghost? É Ghost. Caraca, travou tudo aqui pra mim. Você gostou, Bruno? Gostei. O melhor pra. Hã? O Dorlix é mais. Você não gostou do Pentapunch? Ah, é um Pentapunch? Ai, tá com a luva! É, esse Tentapunch tá muito bom. Mano, tem. Tentapunch é muito bom, velho. É. Não, então, a Juliana me mandou um relato aqui. É. Aqui, ó, vamos lá. Lembrando que quando eu era criança eu tinha como sonho ver neve, e como eu nasci no meio de agosto e cresci na Serra Gaúcha, sempre era uma expectativa que o sonho se realizasse no meu aniversário. Eis que uma vez nevou no meu aniversário na Serra Gaúcha. Mas foi a vez que eu viajei com os meus pais para o interior do Paraná. Quando eu soube que em casa estava nevando, comecei a chorar. Então meu pai resolveu comprar o único presente material que abafaria a tristeza infantil, visto que eu muitíssimo desejava o boneco do Xaropinho. Eu já tive o boneco de Xaropinho. Sei lá, eu penso tipo papete de selinha, mas sei lá. Eu achei que ele ia. Nossa. Criança, Bruno. Mas, mano, eu fui eu que pedi o boneco de Xaropinho também quando eu era pequeno. Mentira, eu nunca pedi isso aí. Ah, Bruno, sei lá. Que tinha o boneco de Xaropinho. Tinha, você falava e ele reproduzia sua voz. E hoje a gente fica usando os áudios do ratinho aí. Outra coisa. Vocês viram quem ganhou hoje? Fogão, né? O Botafogo ganhou de 1-0 do. Ah, no cu, porra! De quem? De alguém que Vitória, caiu. Do Vitória. Ah, o Vitória tá mal, hein? Perdeu o Botafogo. Tava em quarto de baixo pra cima. É, não. Entendi, 17. Ô, Bruno, só pra te falar que no próximo episódio do Ferrão a gente vai jogar contra o Botafogo, tá? E aí, seu. Então, seu coração vai ficar como? Entendi esse slide aí.
Entendeu, né? Eu vou arrumar pontos pra ferrar o... Ô Tito, posso dar uma pedir uma coisa? Aumenta um pouquinho a taxa de bit, mano, no coisa. Coloca em 1080p, Tito. Não, vou botar. Porque muita folhagem, pode com a stream. Ô Tito, põe 1080p. É, Tito, melhor. Se você conseguir colocar em 4K, melhor. E aí, Bruno, como você sentiu com a primeira vitória do Fogão? Vou assistir o jogo hoje, que é uma pena. Mas foi quem fez o gol foi um cara com nome muito imbecil. Em lugar algum. Cheyenne. Não. Me diz... Oh. Como é que um homem tem o nome de Cheyenne? Qual é o problema? Ah, preconceituoso. Oh. Pra mim, Cheyenne me parece um nome feminino, é tipo... Sabe o que é Cheyenne? Não. Porsche. É. Não é Cayenne, não? Igual. Mano, CH é chato. É. Ó, só... O Shai. Ô Bruno, quando você lembrar que você torce pro Botafogo de tristeza, abre esse tweet e vê o que um jogador do time do João fez hoje. Não, é de recado, Marcelo. Não é de tristeza. É. Que jogo aqui? Você jogou no meu time? É o Pará. Ah, o Pará, foi engraçado. Quase foi gol. Eu fiquei olhando e falei, porra, eu gosto de você, Pará, mas você não se ajuda, saca? Engraçado. Quando eu vi isso, quando ele bateu, ele começou a cair o pininho aqui, ó. Essa pra mim é a famosa jogada plástica. É, plasticamente um... É de uma beleza, assim, que tipo... É torto, né? Engraçado. O que aconteceu, mano? Ele ficou mole, a força da bola entortou a perna de trás. Não, sabe o que é isso aí? Ele... Bicho, a bola bateu na perna dele e quebrou os ossos. Ele errou o tempo da bola. Porque ele é grosso, né? Ele é grosso. E ele errou o tempo da bola da nisso, tá ligado? Não, mas eu acho que ele não errou nem o tempo da bola. Ele errou onde a bola estaria. Ele errou, tipo, realmente a primeira. Mudou. Não, ele não errou. No meu coração, esse lance foi mais bonito do que qualquer gol que pudesse ter acontecido, que não aconteceu. Exato. O Santos fez um monte de golaço aí, né, ultimamente. O melhor lance do Santos 2021 até agora, parar. Pra mim, foi esse. Parar com insuficiente de calça. Exatamente. O mais legal é que ele sai catando cavaco pra correr atrás do cara. Eu tô gosto de parar, mas porra. E você sabe o que é? É o cara que... O Pará é um cara grosso porque ele tem uma boa visão de jogo, sabe? Isso querendo, isso não pode falar que ele não tem, ele tem uma boa visão de jogo. Não, eu percebi. Não é porque ele vê que ele consegue fazer. Todas as balas para mim. É. Eu sou um mestre. Não, é aquela coisa assim, o cara pode ter uma bela visão de jogo e assim. O cara pode ser um ótimo técnico, o jogador nem tanto. É, exatamente, não tem certo. Não, eu brinco e eu gosto do Pará. Claro, até porque eu não tenho meu time, né? Sim, se ele tivesse no meu time eu ia criticar demais. Ah, ele chama Shai. Shai, tudo bem. A galera tá questionando aqui se o técnico do Grêmio tem que continuar no Grêmio ou não. Eu acho que tem que continuar, tá ótimo. Como palmeirense, eu gostaria muito que o Thiago Nunes continuasse sendo técnico do Grêmio. Eu acho bom também, acho muito bom. Eu só não tô gostando do trabalho do Silvinho no Corinthians agora, porque ele sentiu o gosto do que é vitória, e é isso. Não é legal pra carreira dele. O Corinthians ganhou? Empatou com o São Paulo no pior jogo da rodada. Olha, você não assistiu aquele Botafogo e. Foi melhor. Não é porque o jogo é de Série A que necessariamente é bom. É. Ainda mais tendo Corinthians e São Paulo em campo, é que não é bom mesmo. Esporte, mano, hoje o Santos Sport foi um jogo pavoroso, mano. Porque eu falei, o Sport não é um time de futebol, é um time de construtores, tá ligado? Os caras entraram no jogo pra construir uma parede na frente do gol e não fazer mais nada. Ele entrou com a pazinha e argamassa. É.
Porque, mano, teve um lance, cara. Teve um lance. Tava impedido. Porque o primeiro que o cara tava, tipo... É o André, né? O André Balada. Eita! É em Santos. Saiu no contra... O professor seu, esse cara aí? Não, esse é... Tony Balada. Tony? É Rick Balada. Rick? Ah, não. É Rick, né? É... O cara saiu muito fugido, muito fugido. Dois corpos na frente e bota no não deu, acho que não deu certo. Não, não deu, Tito. Foi quase. Entendi, Tito. Eu gostei da estratégia. Aí o que aconteceu? Entendi. Ficou ele, literalmente, só ele e o goleiro, que é o João Paulo. Aí o André Balada falou, pô, vou driblar ele e fazer um golaço. Mas começou a pedalar, o que o João Paulo fez? Ele literalmente, tipo, fora do gol, fora da área. O André, tipo, se desequilibrou porque é grosso. E o João Paulo simplesmente tirou a bola com o pé. Foi uma cena. Assim. Eu não consigo descrever. Foi uma cena que eu falei: meu Deus do céu. Tem que entender que o André, ele é capaz de lances muito, muito plásticos. Esse foi um dele. O futebol brasileiro tem que acabar. André é o único jogador que eu conheço capaz de protagonizar uma cena dessa, eu acho. Acho que nem o Daverson ia conseguir fazer isso. Porque o Daverson, ele sabe das limitações, ele não ia tentar pedalar. Sei lá, ele ia se jogar no chão, fingir que ele tomou a falta. Pra você ver como o jogo foi ruim, tem os melhores momentos do que fazem, né? Um compilado. O jogo tem 90 minutos, né? É, o melhor momento tem 41 segundos. É. Melhores momentos foi o lance do Pará. Ah, o melhor momento é um lance que o Santos quase fez gol só. Aí, ó. Pô, eu queria ver esse lance do André. Porra. Tinha esse lance do Balada aí. Eu tô procurando, Bruno. Se eu achar, eu passo. É, André Balada. Saudades André Balada quando tava no Santos. Lá ele jogava bem. Só lá também jogou, né? Só. Não jogou bem no Grêmio, não jogou bem no Atlético Mineiro. Não consegui acertar nada. Matei. Yes. André Balada jogou no Grêmio? Jogou. Então esse é o André Balada, certo? É. É. Ele deve ter feito tipo um gol na temporada e foi justamente essa comemoração, assim. Não é possível que não tenha esse lance. Esse lance é antagônico. É que tava impedido, né? Os caras não colocam. Deixa eu ver os melhores lances de Corinthians e São Paulo, porque parece que foi desastroso. Nomad, find cover. Your suit's taken damage. É, eu acho que parece difícil de achar esse lance. Caralho, o André Rizek já tá tentando fazer o São Paulo ressurgir. Já mandou: ano passado, São Paulo constatou que não seria campeão brasileiro na 31ª rodada, quando apanhou do Inter. Acabou ali. Esse ano, com o elenco melhor, mais robusto, nova comissão técnica, já sabe disso na 8ª rodada. Cara, acabou de começar o campeonato. Ó, esse daqui é a descrição do lance, tá? Deus. O lance foi tão ruim que ainda bem que tava impedido, entendeu? E o São Paulo continua sem ganhar do Corinthians, né? Caralho. Desde 2013 o São Paulo não ganha do Corinthians no estádio do Corinthians. Desde 2013. Quem? André Balada. André Santos. Não, é só André. Ele não tem sobrenome, ele perdeu esse direito. É só Balada. O sobrenome dele é Balada. André Balada. Eu já sei, ele mesmo. Não aparece, cara. É que, sabe o problema? Eles não colocam o lance porque foi impedido, saca? E se eu achar um lugar pra assistir online e ver a retrospectiva?
É, exatamente, o problema é esse, eu não sei se você vai conseguir. Amanhã isso tá em algum lugar, pode ser que... Mano, agora eu sei quem é o André Balada. Eu cliquei em imagens, e aí eu vi a foto. Ok, eu já vi essa foto. É a foto icônica dele, né? Essa, ok, agora eu tô associando a pessoa ao personagem. Isso daí foi em Belo Horizonte, quando ele tava no Atlético Mineiro. Eu acho que isso é uma coisa que talvez apareça depois, viu, Bruno? Depois do apelido André Balada? Não, esse lance eu acho que é uma coisa que talvez apareça mais tarde. Ah, sim, outro sim. Dia, hoje... saca? Que agora vai ser difícil. Se a galera amanhã aparece no Globo Esporte. É no final do jogo, viu? Tipo, 44 do segundo tempo. Ele era bom, mano. Meu sonho era um amador, cara. Em 2010 era mesmo. Mas também em 2010 até o Zé Love era. Não, o André era mais matador que foi. Né? Não, mas era melhor que o Zé Love, mas até o Zé Love era bom no time do Santos daquela época. Grandão. Hoje tá no. Tá gordo jogando no Brasiliense. Tá parecendo uma forfeta, né? Nossa, ele tá muito gordo. Uma forfeta ruiva, né? Porque ele é ruiva, né? Fala, né? Enferrujado. Esqueci que eu tô falando. Mês passado a notícia, hein? O atacante André usou as redes sociais para repudiar o uso do apelido André Balada pelo comentarista do Sport TV. Leandro sim. Carmona. Ele odeia ser chamado de André Balada. E eu... Já eu, se fosse ele, eu assumia muito. Já é abraçar o André Balada. Porque, tipo, te torna único. André, yes. Vai ter um monte de André aí, mas André Balada só vai ter você. Vrum. Vrum, cuzão. Não sei, tipo, vrum. Vrum, cuzão. Meu Deus, eu comecei aqui já! Meu Deus! É só, eu vou lá em cima. Que André? Quem é André Felipe? Olha, boa! Me explica, quem é André Felipe? Eu não conheço, eu só conheço eu André Balada. Eu confesso que eu gostei, porque você não é meu amigo e nem tem intimidade, então talvez os mais chegados podem. É, os mais chegados, e aí, ô André Balada? Oi? Se você toma tiro, você perde o cloak? Não sei. Se você dá tiro, você perde. Tá. Se você toma, não sei. Tem mais um cara no carro, viu? Ah, não, sim. Ele tá aqui em cima. Ele tá na arma. Olha lá. Ah, não. Ainda não. Só não sou eu que controlo a arma. Olha que interessante. It's a lot of damage. Mano, olha isso que maravilhoso. O cara, é triste que mesmo com o seu posicionamento as pessoas não te respeitem. O que tem de gente aqui nas respostas tirando sarro e te apagando com essa história de André Balada é inadmissível. Isso é sobre racismo. Corpos pretos sendo apagados em suas individualidades. Foda. Marcelo, quem falou isso? Mentira. É sério. Eu só tava vendo todo mundo falando. Ah, o André Balada, não quer que chame de André Balada, André Balada. Aí você vai descendo e tem um maluco, tipo, mandando essa. Ah, mano, vai tomar no cu, vai. Tem porra nenhuma a ver com racismo. Tipo, qualquer maluco que tivesse uma foto capotado de chapado na balada ia ganhar o apelido de André Balada, mano. É só não ir pra balada que não vai ser chamado de André Balada, beleza, André Balada. Mano, é muito bom. A galera tem uns surtos maravilhosos. Ô Tito, por que você não pega o carro e atropela todo mundo? Eu sou pacifista. Ah, Tô vendo. É. Atropelando o carro, dando headshot. É, eu gosto de fazer isso aqui, ó. Maxim Strength. Pô. Um pulão.
Meu Deus do céu, cara. Meu, a cada hora que você olha, tipo, direto pra um... Uma folha. Eu imagino que deve travar tudo, né? Não, não, é horrível. Olha. As folhas são desenhadas à mão. Cada um. Nossa, meu Deus, olha. Eu confio a folha. Granates, eu quero granates. É uma imagem crocante. Cadê granates? Na granates. Então esse comentário aqui, ó. Qual foi, Dedé Balada, nome de artilheiro nato, papador de gols, o brabo, tem nome, o brabo tem nome, e nós na fita, joga muito, filho, baladinha, faz teu nome. É, mano, tipo, é muito mais da hora ele assumir que ele é André Balada e, tipo, mano, fazer um monte de gol, que nem, tipo, não tinha um maluco lá, não sei o que, cambalhota, tipo, mano, tinha jogador alguma coisa cambalhota, tipo, algum nome cambalhota. Mano, assume o apelido, que é muito mais da hora. Essa arma tem recuo pra caramba, tipo, se não me engano. Eu lembro de jogar com ela e ficar, meu Deus. Nossa, é. Ela tremendo, freme a tela essa arma. Caralho, mano, olha a cara do mano. É legal que eu tô com cloak e uma... Lanterna. Lanterna. É. Que porra foi essa? Marcelo, me passa um site de apostas aí pra eu apostar no Botafogo. Cara, eu conheço uns sites aí de apostas, mas eu não acho muito... Só se você apostar com o Botafogo vai perder. Eita porra, que eu fiz? Meu Deus do céu. Quanto dinheiro, quanto vai valer a mais apostar que o Botafogo vai ganhar? Deve ser tipo 5 por 1. É, isso é verdade. Meu Deus, a coisa é feita de... Alguém liga. Que merda é essa, mano? O som. É, eu tô escutando. Meu Deus do céu. É, todas as... Acho que a grande maioria das estruturas são... Joga aí, caralho, foda. Joga um caralho. Tem tudo físico nessa porra. Por isso que esse jogo é tão pesado. Tem teus gráficos também, João. Ah, não. Tá, o gráfico da época era foda, mano. Mano, esse jogo é mais... É o que eu falei, esse jogo é da época que eu estava no primeiro ano do ensino médio. Nossa, eu tô tão atrasado que eu vi a parte da parede caindo agora. Eu quero catar granada, onde que eu quero catar granada? Cheater, o 720p não tá dando, coloca 360. Esse jogo é muito high-tech, né? Nossa, eu vou colocar 360 pra ver como que fica. Tem 480 antes. Nossa, não é. Não, mas já pula, não já. Não tenho granada. Eu coloquei 160, deixa eu ver. Eu não preciso de granada. Show, show, show demais. Assim... Talvez eu precise. É impossível eu perceber qualquer coisa que está acontecendo na imagem. Mano, a arma meio que fica invisível quando ela fica azul, tá ligado? Ela some. Não, tudo bem, é esse é o efeito mesmo. Viu? Não, mas em 360 ela meio que some mesmo, assim. Em 360 é pior, né? Em 360. Eu coloquei em 160. 160 é impossível. Não, 160 nenhum vídeo dá pra entender o que tá acontecendo. Sim, com certeza. Você não consegue ver. Esse cara acho que tá aqui em cima. Não, man. Não, man. É. Bom, eu vou sair porque amanhã eu tenho muitas coisas pra entregar ainda. Beleza, trabalho. Eu também já vou. Então, amanhã se passa, eu não tiver nada pra fazer depois do trabalho, aí eu jogo ou streamo alguma coisa, talvez o RimWorld, talvez o próprio Pokémon, não sei. O RimWorld, é. Apesar que eu tô afim de ver esse Pokémon. É, o Pokémon vai ser só, acho que vai ser só na sexta. Aí, não sei, posso streamar o Just Lixo ou o... Just Lixo, eu adorei jogar o co-op com você, Marcelo. Ou Dragon Ball. Ah, beleza, qualquer coisa depois eu baixo. Eu já joguei, eu dá pra jogar o João também, é. Mas dá pra jogar o João também. O João não quer, né? Não, eu posso até jogar, mas é que eu não tenho um desse jogo. Não, eu nunca joguei o single player, só joguei o multiplayer com vocês. Então, então eu jogo o single, jogo o single. Pra ver como é que é. É. Mas qualquer coisa, no pior dos casos, amanhã eu streamo Dragon Bolas. Bom, falou! Eu vou, acabando essa cutscene, eu vou
Vou coisar o jogo. Nossa, minha noite e meia já, caralho. É, então. É, tem que ver que eu quero que eu tô fazendo com uma jogada, ou seja, na... Mentira, eu vou zerar. Vai zerar o quê? Halo 2. Aí, açúcar, você não consegue streamar? Halo! Não. Halo 3! Eu tô querendo jogar esse... Eu quero, tipo, zerar todos os Halos, já que eu tenho o jogão, né? O Master Chief. Mas eu quero jogar com a minha mesmo, porque... Não, tô falando no Discord mesmo. Sim. Só pra ver o jogo. Se quiser, eu te mostro, mas streamar não rola. Bom, Aztec is dead and we ain't got the first idea what killed him. Você não tem que responder comentário, não tem que fazer. Não, o problema não é responder comentário, o meu problema é tipo o jogo ficar cagado, entendi. If this Rosenthal guy was a proper nut, we wouldn't be here. Aí eu perco a vontade de jogar o jogo, saca? You've all been fully briefed. Our job is to find those people and that's what we're going to do. We're moving out now and that's in order. Something's here. Vamos, vale. Vale. It's got Jester! We have to go! We have to go now! Pior que demora mó cota pro se... Where'd it go? This way! Come on! Se encontrar um alien. Não. Yes. Ah, não, tem. Eu esqueço que esse é um jogo mais antigo, tem que dar safe. Não, já viu, né? Olha só. Safe. Yes. GG. Eu gostei da thumbnail aí do save, é tipo uma arte atômica. Imagino que esteja aí mesmo, uma arte abstrata. Essa qualidade é bonita. Esse jogo é muito bonito. Cheio de coisa. Jogo de... É. Bom, foi mais uma stream. É... Duas curtinhas e uma mais longa, que não aconteceu nada. Nas duas curtinhas aconteceu mais coisa do que na longa. Exato. Enfim.